No vídeo de hoje, você vai aprender a como pegar várias madeiras com apenas um hit, como quebrar vários blocos ao mesmo tempo com uma picareta, como quebrar vários minérios de uma veia ao mesmo tempo, entre várias outras coisas muito legais. Então se inscreve aqui no canal e fazer parte da maior comunidade de Minecraft Bedrock do Brasil. Inclusive, dá uma olhada nesse site que tá aparecendo aqui, tem várias ferramentas muito legais pra você. Ah, e esse quadro é um quadro novo aqui no canal, onde eu vou mostrar addons, tá? Lá do Minecraft Marketplace pra você. Então comenta aqui embaixo qual addon é o que você quer ver, porque eu vou fazer aqui o overview completo, mostrando tudo, como que funciona, como que você pode fazer, por se é bom ou não, e uma análise completa no final do vídeo também. Então, antes de você gastar o seu suado dinheirinho aí de comprar um addon, comenta aqui embaixo que eu vou fazer esse vídeo pra você e você vai ter certeza se você quer comprar ele ou não. E se você não sabe, recentemente a Mojang adicionou os complementos na loja do Marketplace. Então, agora você vai poder aí, ó, baixar coisas, comprar coisas que vão mudar o seu jogo, tipo aqueles addons que você baixa lá no MCPEDL. Pois é, agora vai ter aqui também na loja da Mojang. E o addon de hoje é esse aqui, ó, World Utilities Addon. Então tem várias opções de picaretas novas. Além disso, nós temos também aqui o Vein Miner, tem o Tricaptator, tem o Multiblock Pickaxe, tem vários itens aqui muito legais que a gente vai passar aqui nesse vídeo. E é muito importante ressaltar que toda vez que você adiciona um pacote de comportamento aí no seu mundo, você desativa as conquistas. Então, será que vale a pena desativar as conquistas por esses itens que a gente vai ver aqui? Bora ver comigo. Então vamos lá. Quando a gente spawna no mundo aqui, a gente já recebe esse livro guia utilitários do mundo. Esse complemento é da Game Fan, beleza? E aqui, ó, a gente tem todos os itens. Então a gente tem o livro guia, que é esse livro que eu acredito que toda vez que você spawna você vai ter ele. O minerador de veia, o decapitador de árvores, Jesus amado. Picareta explosiva, picareta multibloco, destruidor de moldura do The End, a gente vai ver isso aqui, é muito legal. Ferramenta Omni, chave inglesa invocadora e também o baú do vazio, que eu tô curioso pra ver, parece uma lixeira gigante. Então, quando a gente aperta aqui, ó, a gente tem acesso ao craft. Então, ó, pra fazer o livro guia, a gente vai precisar de um livro, uma picareta de madeira, uma pá de madeira, um machado de madeira e uma espada de madeira. Quem que vai fazer esse livro aqui, galera? Esse livro aqui a gente vai ganhar de graça, então não precisa fazer esse livro. Então vamos começar craftando aqui, ó, o nosso primeiro item desse addon, que é a nossa picareta explosiva. Cara, ela é bonita a picareta explosiva, hein, olha. Olha, nuke picaretão. Já tô no modo survival aqui e toda vez que a gente quebrar um bloco, vai explodir os blocos em volta. Será que não dá dano em mob? Ó, não, eu não explodo o mob, mas explode tudo em volta, galera. Olha só que loucura isso aqui, ó. Cara, uou, nossa, meu Deus, um zumbi, eu não posso morrer. Cara, eu queria ver se funciona também, ó. Ah, meu Deus do céu, quando eu quebro aqui, ó, outros blocos sem ser a pedra, também explode, ó. Então, dropa os itens e, pelo que eu já li, tá? Não tem como encantar a picareta explosiva. E ela não dá dano na gente, ó. Então, como não tem como encantar, a gente não vai conseguir, por exemplo, utilizar ela pra poder potencializar a quantidade de minério, né? Pra poder colocar ali com fortuna. Se você quiser ir cavar para poder, sei lá, abrir um espaço gigantesco, talvez seja divertido usar essa picareta aqui. Mas o fato de você não conseguir colocar nenhum encantamento nela pode ser muito ruim para você pegar minério, porque você vai ficar um tempão aí para poder pegar uma grande quantidade. Se você tivesse uma picareta de fortuna, você pegaria com menos tempo. E como vocês viram, bom, eu já usei ela várias vezes e não usa a durabilidade, né? Ela é infinita, cara. Então, cara, vou te confessar que é divertido, velho, ficar explodindo os blocos aqui. Olha isso aqui. Agora, o nosso próximo item é um item que eu tô ansioso pra poder ver. Se eu não me engano, ele vai fazer assim. Não, é ao contrário, ao contrário. Aê, que é o decapitador de árvores. Beleza. O decapitador de árvores, que também é um item interessante, ó. É? Parece uma ampulheta ali. Quando a gente aperta com o botão direito,
ele ativa e quando a gente aperta com o botão direito novamente, ele desativa. Então vamos ativar e vamos pegar um machadinho. E agora... rapaz! Muito legal, cara, muito legal. Nossa, olha só esse aqui, galera. Olha que gostoso pegar madeira com esse trem. Nossa senhora, é só quebrar uma madeirinha que vão cair todas. Cara, isso aqui é muito legal. E eu não lembro de ter visto isso aqui pro Minecraft Bedrock não, viu, galera? É, de ver um addon que adiciona dessa forma aqui, porque é muito legal, é muito interessante, ó. Quebrei um bloco, tá, já caiu vários. Até coloquei aqui no survival pra gente ver, ó, como a gente tá com o machado de eficiência 5, é praticamente um hit já corta a madeira, né? Então, cara, é muito rápido, é muito gostoso quebrar árvore assim. É um pouco roubado? É um pouco roubado, mas é divertido, vai. Dá vontade de ficar aqui, ó, pegar essa floresta toda aqui e capinar ela, cara. Porque é muito satisfatório ver essas madeiras caindo assim de cima, sabe? Do céu. É muito legal. Deixa eu quebrar isso aqui. Olha só, cara, isso aqui é muito divertido. Não, e eu fiquei menos de um minuto, eu já peguei 1, 2, 3 packs e 16 de madeira. Uff, isso aqui é muito legal. Eu acho que é o que eu mais gostei até agora. E agora vamos testar o próximo item aqui desse addon, que a gente faz utilizando graveto e colocando picareta de diamante, opa, aqui em cima. Maravilha. Que é a picareta multibloco. Bom, todas as picaretas a gente não consegue encantar, então vamos ver se essa picareta multibloco é legal. Vamos quebrar... galera, quebra uma área de 3x3. Nossa, essa aqui é bem melhor que a de TNT. Nossa, e quebra, inclusive, ó, a partir do bloco do meio. Então, quebrei o bloco do meio, vai quebrar todos os outros em volta. Nossa, e aqui, olha a quantidade de cobre que deu, galera. Olha só uma grande quantidade de cobre. Ah, galera, eu li sobre isso e é bem legal. Como você não pode encantar, eles colocaram uma compensação pra parecer como se tivesse uma fortuna, sabe? Então ela já tem uma compensação. A outra não tem, mas essa aqui tem. E olha só, não quebra a durabilidade. Isso eu achei uma coisa meio ruim. Eu acho que tinha que ter, porque senão fica muito roubado, né? Porque olha só, é muito rápido aqui, você quebra muito rápido. Olha lá, os túneis. E como não tem a durabilidade, acaba que fica um pouco sem graça, né? Porque você vai quebrar um tanto de coisa rapidão com esse item aqui. Mas, sinceramente, eu achei ele bem caro, porque você vai usar 3 picaretas de diamante, ou seja, 9 diamantes para poder quebrar aí uma área de 3x3. Vai, é, se tivesse uma durabilidade, eu acharia caro, mas como é para sempre, até que não é tão caro. É caro, mas assim, você vai usar para sempre, né? Nossa, e é bem satisfatório quebrar vários blocos de uma vez, tá? Bem satisfatório. Agora, esse próximo item, ele é um item que eu fiquei bem curioso pra ver se ele é bom. Porque se for bom, ele vai ser o que eu mais utilizaria, que é a ferramenta Omni. Basicamente, essa ferramenta Omni aí, ó, ela reúne picareta com machado com pá em uma ferramenta só. A gente já viu isso em alguns mods pra Minecraft Java. Vamos ver se funciona bem, ó. Olha, corta, quebra muito rápido aqui, ó. Ó, é bem rápido o bloco de terra, né? A função aí de pá. Agora, é, galera, não é tão rápido assim quando tá quebrando uma pedra, tá? Vamos ver se a gente... Aqui, ó. Olha lá. Tá. Tem sim algum efeitozinho ali pra ter vários minérios. Então, como a gente não consegue encantar, também funciona. Aquela funcionalidade de você ter um pouco mais ali de fortuna na hora que você quebra um bloco, mesmo sem o encantamento. Mas, sinceramente, é legal. Eu achei legal, de fato. Por quê? Porque você vai ter um item só que não tem durabilidade, ao invés de carregar 3, né? Mas é um pouquinho lento, tá? Se você for aí, por exemplo, quebrar um lugar grande, é melhor utilizar aquela multipicareta que eu te mostrei do que essa aqui. Mas esse é um equipamento bem legalzinho de ter, tá? Não é o meu preferido. Agora, esse próximo item aqui, eu tava bem ansioso pra gente ver o que ele faz. E o craft dele é exatamente assim, que é um baú do vazio.
Ai, meu Deus, começou a chover. E como é que funciona esse cara aqui, ó? Vamos colocar ele no chão, é uma lixeira. Você clica aqui em cima. E quando você coloca o item aqui, ó, quando eu saio, o item sumiu. Então é uma lixeira, basicamente, né? Se eu colocar o bloco de magma, o baú aqui, e aí você pode colocar algum item errado, se você não sair, você pode tirar, por exemplo, e quando você voltar, já foi embora, tá? E será que isso aqui funciona com redstone? Então, ó, vou colocar aqui em cima um funil. Não, mas eu não consigo colocar um funil mirado pra cima. Ah, mas a gente consegue, porque a gente é brasileiro, e brasileiro não desiste nunca. Aqui, ó, famosa gambizarra. Ihu! Pronto. Agora, se eu colocar aqui... não funciona, cara. Não funciona. Não. Eles têm que consertar esse item. Seria muito legal você poder conectar a sua farm. Olha, eu não consigo nem abrir agora ela, né? Eu não consigo nem abrir mais o item. Será que é porque eu tenho que estar, sei lá, no survival pra isso acontecer? Não. Eu buguei o item. Vamos ver. Cara, eu buguei o item. Galera, não funciona com redstone. Esse negócio aqui não funciona muito, muito bem, não. É legal, mas eu não faria, não. Achei bem sem gracinha, na verdade. Próximo. E pro próximo item da nossa lista, a gente precisa de vir pra caverna. E se eu não me engano agora, vamos ver se eu vou acertar, ó. Ferro e... Ai, meu Deus, errei de novo. Corta! Bom, é o minerador de veia, tá? O minerador de veia, ele tem uma funcionalidade muito legal e ele funciona praticamente igual ao da madeira, que eu vou ativar e desativar aqui. E agora, toda vez que eu quebrar um bloco só, deixa eu quebrar aqui, ó, ele vai quebrar a veia inteira, ó. Opa, tá vendo? Quebrou a veia inteira. Então, ó, a gente conseguiu 13 ouro bruto. Vamos quebrar aqui em volta pra gente ver quantos blocos de diamante vai ter, quer ver, ó? Então, galera, aparentemente a gente só tem esses dois blocos de diamante aqui. Vamos quebrar, ele vai quebrar e a gente conseguiu 5. Então, parece que a fortuna tá funcionando, né? Então, ó, vamos quebrar aqui esse de redstone. Vai quebrar todos, cara. Isso é muito legal. Será que a gente consegue encontrar uma veia grande? Pera aí. Ó, essa de cobre aqui. Era só 4, cara. Mas olha, a gente já conseguiu 20 cobres. E esses aqui que estão longe. Olha, ele não considerou aquilo ali como uma veia, tá? Então, realmente, tem umas limitaçõezinhas, ó. Esse aqui são esses dois. Cara, a gente não tá dando sorte de pegar uma veia grande, né? Agora ele considerou. Nossa, olha a quantidade de lápis lazuli que eu peguei. Um pack e 15. Cara, esse minerador de veia, ele é muito legal e muito prático também, né? Nossa senhora. É muito gostoso minerar assim, ó. Olha! Como são blocos diferentes. Você viu? Ele não considerou, cara. Que doideira, isso é um bug, né? Porque, teoricamente, aquilo ali é uma veia. Mas, cara, isso aqui é muito legal. Olha só a quantidade aqui, o tempo que a gente economiza, ó. Nossa senhora! Isso aqui também é muito satisfatório, galera. Cara, vocês têm que... isso aqui é muito legal, cara. Eu acho que esse aqui, pra mim, é o meu preferido. Esse e aquele lá da madeira, ó. Nossa, cara, isso é muito legal ver todos os blocos quebrando, vai. Nossa, vai. Esse aqui que tava na diagonal pegou, galera. Que doideira, cara. Agora, esse próximo item parece ser muito especial. É uma obsidiana aqui, duas barras de ferro e a gente vai ter a chave inglesa invocadora, que é literalmente uma chave inglesa. Mas o que esse item aqui faz? Ó, se eu usar em cima, menino, eu consigo pegar o spawner. E aí eu tenho que falar qual spawner que é pra pegar. Esse aqui é o de esqueleto. Mas e se eu quiser fingir que é o de Blaze? Se eu colocar ele no chão? É o spawn de Blaze, cara! Bom, a gente tem que ser honesto aqui, né? E aí, o que, que a gente vai ser? Muito honesto, a gente vai falar que é realmente o spawn de Blaze. E o legal, então, é que a gente pode pegar vários spawners e construir uma mega farm, cara. Isso aqui é uma coisa mais... é útil. É divertido. É legal essa chave inglesa. É roubada? É roubada. Mas é legal. E esse último item também é muito legal. Por quê? Porque a gente vai poder pegar um bloco que a gente normalmente não pode pegar. E pra fazer esse craft, se eu não me engano, coloca a picareta aqui, pedra do End, olho do End e boa! Destruidor de moldura do End. Maravilha! É esse item aqui. Então, ó,
eu posso vir aqui e apertar com o botão direito. Então, ó, tô pegando aqui o portal do Andy. Vocês viram que tinha um ali que tinha um olho, né? E ele não pegou. Ah, e esse aqui tem uma durabilidade, ó. Toda vez que você pega um portal cheio, como a gente fez aqui, o item some. Beleza. E agora, vamos ver se funciona. Vamos ver se a gente consegue pegar esse portal do Andy e colocar lá em cima. Tem que tomar cuidado aqui, hein? E ver se vai funcionar quando a gente ativar ele. Então, boa, galera. Vim aqui pro no meio do nada. Vamos ver se vai funcionar aqui em cima. Vou colocar esses três aqui. Três aqui. Um, dois, três aqui. Três aqui também. E colocar os nossos olhos de Ender. Boa. Boa. E... ah, funcionou, cara. Então realmente funciona. Cara, que coisa mais roubada, velho. Agora você pode fazer um portal de Ender bem no meio da sua casa. Tá, e qual que é a minha opinião sobre esse Addon? Vamos começar falando sobre os valores. Eu paguei R$14,95 por esse Addon, que é um preço relativamente caro, levando em consideração que o Minecraft não é um jogo só para adultos, é um jogo para criança também. Então R$15 pode ser um pouco caro para ter acesso a apenas essas ferramentas. Em contato com o criador, ele falou que vai adicionar a durabilidade, que no futuro vai poder encantar também esses equipamentos aí que a gente viu nesse vídeo. Mas eu achei que não vale a pena, galera. Não vale a pena por quê, tá? Porque eu achei muito caro pelo que entrega. É legal você quebrar vários blocos ao mesmo tempo? É legal. É legal você quebrar vários minérios ali e dropar tudo ao mesmo tempo? É legal. É legal você ficar quebrando várias árvores com um hit só? É legal também. Mas R$15 é uma graninha boa aí pra você ter isso, tá? E se você colocar um pacote de comportamento no seu mundo, você vai perder as conquistas. Então, eu não vi nada que realmente me faria ter vontade, sabe? De utilizar isso aqui no meu mundo. É legal, mas não é essencial. E esse é o grande tchan da questão. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo, galera. Comenta aqui embaixo quais outros addons você quer ver aqui no canal. Um grande abraço e tchau!